o mais momento. Foi a só o momento, e nós vamos com elas. E pensou que era maior que o movimento. É só lamento. Abriu a porta da escola, domingo na escola. Os pais em bola, os pais em bola. Passou lá dessa bola que ela deu pra curar. Abre o que ensina nas escolas, Deus sabe chumar. É passando no sistema, tentando destruir todo esse esquema. Hoje que as gravadoras são os pais, não tem problema. O lema é trampar, juntão. Envolvido em você.